Thank you. Beginning to feel the heat. Well, listen, sister, you better start to move your feet to the rhythmic, rock-steady beat. Ah, encontrei. Vem comigo. Já podemos começar. Já tiveram a oportunidade de sair do teu país para viajar? Em conhecer lugares exóticos e provar a gastronomia local? Se a resposta é não, é hora de sair dessa zona de conforto e acompanhar-me nessas aventuras. Olá pessoal, meu nome é Marcelo Gori, bem-vindos ao meu novo canal de viagens. Ah, peraí, tá gravando? Agora sim. E já que vamos viajar entre amigos de uma forma mais casual, pera lá. Agora sim, como nossas viagens são em busca de aventura e adrenalina... Ah, quê? Surpreendido com isso? Nada, uma das muitas coisas que vocês vão ver pelo caminho. Vem comigo. E entre muitas coisas conheceremos lugares exóticos, paradisíacos e históricos, sem deixar de lado as atividades esportivas com muita adrenalina, sempre provando a gastronomia local. E o que vocês acham disto? Para vocês que querem acompanhar-me nessa aventura, agora é hora de inscrever-se no canal, apertando o botão de subscrição que está aqui embaixo. Não se esqueça de ativar o alerta que está por aqui em cima para receber notificações e, muito importante, deixe uma curtida para fortalecimento do canal e assim poderemos seguir junto essas viagens. E não deixem de assistir nosso próximo vlog, porque é nele onde vocês vão conhecer todo o equipamento que vamos utilizar em nossas viagens. Até a próxima!